Salve, rapaziada. Última fase aí da torre. Tá bem, acabando. E hoje vai ter o Big Update é hoje, hein? Vai ser difícil tentar, hein? Aí, passou. Oxi. Logo tá bem zoado, né? Tá ficando os bichinhos. Fase 100, rapaziada da torre. E já era. Passada aí a fase 100. Pegar nosso personagem.